Alô, boa tarde, meu Rio Grande do Norte, boa tarde para você. Estamos chegando a partir de agora com o nosso programa Conexão AN, na tela do Povo Potiguar, para esse sábado, comecinho aí do mês de maio, mês de Maria, mês das mães. Boa tarde para você em todo o estado do Rio Grande do Norte, para você acompanhando pela TV União, o nosso programa Conexão RN. Conexão RN tem minha apresentação de Cardoso Silva, conosco aí das imagens, José Alberto, querido José Alberto, um grande abraço ao meu amigo Jaime Dantas, nossos queridos câmeras, na edição e produção de Cainan Cardoso. Está no ar o programa Conexão RN. No programa de hoje teremos aí uma entrevista com os que fazem o IBAMA, que fazem um trabalho bacana de fiscalização aqui na região sobre a ação criminosa predatória contra as aves arribaçãs. Você vai saber como é feito esse trabalho do IBAMA aqui no nosso programa Conexão RN. E ainda a nossa visita ao açude Tães, aqui na cidade de Caicó. Com as últimas chuvas caídas no principal reservatório de Caicó, você vai saber como é que está hoje o quadro do açude Tães em nossa cidade. E no vídeo da semana, nós teremos mais um vídeo super engraçado dentro do nosso programa Conexão RN, que começa agora na tela do Povo Potiguar. Começa agora o programa Conexão RN na tela do Povo Potiguar. Boa tarde para você que está com o nosso lado todos os sábados, meio-dia, aqui na tela da TV União. Para você em Caicó, meu abraço aqui à cidade de Caicó, que nos assiste pela TV, que me acompanha pelo blog www.blogcardososilva.com.br. Acesse e fique muito bem informado. blogcardososilva.com.br, a minha página de notícias na internet. Nosso programa Conexão RN vai trazer agora essa matéria que envolve aí a ação do IBAMA. Aí o IBAMA que faz um trabalho de fiscalização contra a ação predatória contra as aves arribaçãs. E a nossa reportagem conversou aí com um dos fiscais do IBAMA, que fala como está sendo desenvolvido esse trabalho aqui em nossa região. Na tela do Conexão. Bem, amigos do Rio Grande do Norte e do programa Conexão RN na TV União, nós estamos aqui em Caicó, exatamente ao lado do cartão postal de Caicó. Mostra a sua imagem para cá. Olha só, esse aqui é o açude Tães, aqui em Caicó, onde exatamente é o nosso cartão postal que abastece o município de Caicó. A gente fala em meio ambiente e aqui ao nosso lado, como a imagem está mostrando, nós estamos aqui ao lado da Iana Carmen, ela é analista ambiental do IBAMA, mas o assunto não é o açude Tães, embora seja um assunto bem interessante a gente falar, mas é um outro ponto que tem a ver com a questão ambiental, a caça criminosa predatória a arribaçã nesse período. E eu inicialmente dizer que é um prazer tê-la conosco aqui na TV União. O prazer é nosso, uma satisfação participar do programa com a intenção de levar essa informação para a população, você que está em casa, falar sobre essa problemática da caça no Brasil, da caça do Rio Grande do Norte e da preservação da arribaçã aqui em Caicó. Como é que está sendo feito esse trabalho aqui na região? Nós estamos fazendo um trabalho intenso, nós temos diversas equipes em diversos lugares diferentes para coibir a caça da arribaçã, para punir mesmo. A punição é dura, né? A pessoa pode ser autuada, ela vai ter o seu veículo apreendido, a sua motocicleta, o seu petrecho, responder um processo administrativo e um processo criminal. Assim, as pessoas, algumas pessoas caçam para sobreviver, até numa situação que há pouco dia estavam vivendo, que era a falta d'água na região, a falta de alimento, consequentemente. Como é que o IBAMA também encara uma situação como essa, um cidadão que é pego, mas que utilizava, digamos, uma espingarda bate-bucha, uma pequena quantidade de arribação? É diferente? Há um olhar diferente nessa situação, Iana? O valor da multa por unidade de arribação, ou ovo, é de R$500, independente da quantidade que a pessoa pegar. Na hora do julgamento, se realmente for constatado e comprovado nos autos do processo que a pessoa fez aquela caça para necessidade própria mesmo de alimentação, isso vai ser visto e vai ser analisado. Mas a legislação brasileira é essa, ela precisa ser cumprida por todo cidadão. E nós, na nossa experiência, nós temos visto
raríssimos casos onde a pessoa é pega com 5 arribaçãs para se alimentar. A nossa realidade hoje são de 18 mil arribaçãs, 30 mil arribaçãs, né? Pessoas que têm freezers no fundo dos seus quintais com quilômetros de fio, e você chega lá, você tem lá, encontra 80 mil arribaçãs, né? Para comércio de caça, que é proibido, é um comércio criminoso. E essa é a realidade do que a gente tem visto hoje no Rio Grande do Norte. Ina, a ave, a título de informação, ela é de origem, parece-me que africana, é isso? Você me fala a memória? Sim, e são aves migratórias que passam pelo Rio Grande do Norte durante esse período, até meados do período de julho, para se reproduzir, né? Então elas vêm aqui, um habitat importante para elas fazerem essa reprodução. E tem uma outra informação também para aquele cidadão que recebe na sua propriedade essa ninhada da arribaçã, que ela traz consigo uma riqueza muito grande, porque as suas fezes vão fertilizar todo aquele campo da reprodução delas. Então ela, em troca de ficar ali o período da sua reprodução, depois ela vai embora e deixa essa riqueza lá naquela propriedade, que vai ajudar muito o pequeno agricultor na sua plantação, no enriquecimento ali da sua área, trazendo para ele uma riqueza do céu. Eu digo sempre para o cidadão que está lá recebendo a arribaçã, que ele está recebendo uma riqueza do céu ali no fortalecimento do seu solo. A nível de Rio Grande do Norte, Iana, qual a região que se verificou o maior número dessas aves da arribaçã? As arribaçãs, elas estão predominantemente aqui na região do Seridó. Quer dizer que a nível de estado, ela só encontra aqui na região do Seridó? Principalmente aqui na região do Seridó. Digamos o maior volume, né? O maior volume. Questão de apreensão, qual foi a maior apreensão registrada aqui, em qual ponto da região? Olha, nós temos diversas apreensões registradas aqui próximas. Tivemos agora em Mossoró uma apreensão gigantesca de mais de 40 mil arribaçãs no transporte, né? Então nós não sabemos precisar de que área essas arribaçãs foram retiradas. Há uma possibilidade daqui mesmo do Seridó, né? Sim, com certeza. Uma grande possibilidade. Aí a gente conta com a população para que faça denúncia, para que ligue para os órgãos ambientais, para que acione a polícia ambiental, a polícia militar, a polícia civil, porque é um crime e nós precisamos contribuir com a natureza nesse sentido. E você sabe que a caça é um crime e junto com o caçador vem outras coisas também que nós não queremos na nossa região. Então, assim, você falou em denúncia, existe um telefone para denúncias? Você pode denunciar no seu município, na sua polícia mais próxima, na delegacia mais próxima, e nós temos o nosso telefone da linha verde do Ibama para denúncias, que é o 0800-616161. Ok, 0800-616161. Repetindo. 0800-61-8080. Então vamos retificar, 0800-61-8080. 8080. Aí, denuncie, ajude esse trabalho. Iana Carmen, ela é analista ambiental do Ibama, no Rio Grande do Norte. Mais alguma coisa que queria acrescentar, fique à vontade, os microfones. Nós queremos agradecer a acolhida da população ao serviço que tem sido feito pelo Ibama, junto com a Polícia Rodoviária Federal, junto com as polícias dos municípios, junto com a CIPAM, e pedir e estimular que a população não encare a caça da arribaçã como algo comum, como algo que a gente deve ver de braços cruzados, mas que a população tenha um grande papel importante na denúncia desse crime, para que a gente possa um dia dizer que nós não temos mais caça de arribaçã dentro do Seridó. Muito obrigado aí, portanto, Ibama. Parabéns pelo trabalho aí aos que fazem Ibama, nossa entrevistada, deu detalhes da nossa reportagem, como o trabalho acontece. Precisa saber que é crime, né? Crime matar nossos animais, a nossa fauna sertaneja. Sabemos que é crime da cadeia e você pode se complicar. Tem que ter cuidado. Para você que compra também a arribaçã,
complica também tão para quem vende, tanto para quem vende, mas para quem compra também, como disse aí o fiscal do Ibama, a nossa reportagem. O intervalo é muito rápido, lembramos para você que mês de maio, começando aí mês de maio, mesmo você comprar presentes das mães, e a Maria Mansa Rede Casa Bela oferece para você aí as melhores ofertas em móveis e elétricos para você presentear a sua mãe. Casa Bela, Maria Mansa, meu amigo. Procure a loja mais próxima da Casa Bela, na Maria Mansa, e compre presentes da sua mãe com preços inacreditáveis. Intervalo rápido, voltaremos daqui a pouco com muito mais. Produtos Vitaquero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vitaquero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vitaquero, um sabor irresistível. O supermercado Ligue Zarbi coloca em campo o seu time da economia e vem com tudo neste ano da Copa, driblando a concorrência e marcando um golaço de ofertas e preços baixos para você vibrar de alegria. Na hora de fazer as suas compras, aproveite as ofertas do Ligue Zarbi, que tem a terça do pão, quarta da economia, quinta das frutas e verduras, sexta da carne e sábado da pizza, porque aqui todo dia é dia de economizar. Venha para o Ligue Zarbi e faça parte desse time campeão. Ligue Zarbi, com alto serviço de carnes, açougue próprio e panificadora. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Telefone 3417-1588. Credibilidade, confiança e tintas originais você encontra na loja Geração 21. Tintas automotivas e imobiliárias, além de baterias Moura para autos e motos. Uma loja que você compra e confia. Na Impacto Confecções você encontra as melhores marcas Maresia, Smolder e muito mais. Não perca tempo e compre à vista ou no cartão com preços especiais que só a Impacto Confecções oferece para você. Impacto Confecções, próximo à rodoviária em Caicó. Rádio Com falando. Alguém na escuta? Locação, instalação e manutenção de equipamentos de radiocomunicação, sinalizadores de giroflex de todas as marcas, rádios portáteis, fixos e móveis, repetidoras, antenas, mão de obra especializada, tudo de acordo com as necessidades da sua empresa. Rádio Com, locação e manutenção de radiocomunicação, Rua Jário Dinoco, 32, Lagoa Nova, fone 3086-8846. A Rádio Com em Natal é trabalho de qualidade, como já mostrou o vídeo. Mas ao nosso lado, o Edmar, que é um dos sócios proprietários da empresa. Edmar, há quantos anos a Rádio Com atua no Rio Grande do Norte? Bem, boa tarde a toda. A Rádio Com, ela já está há 7 anos no mercado, ok? No segmento de radiocomunicação e também a parte de sirene e giroflex. É um trabalho que já é reconhecido em determinadas áreas do estado, porque já tem um trabalho já concretizado, não é isso? É isso, e também nós fazemos a parte também do marketing, assim, muitas parcerias com o pessoal de 4x4, até dentro do Rádio Amadorismo também, e fazendo com que divulgar essa marca Rádio Com. Alô, Rio Grande do Norte! Estamos chegando com a Maria Mansa e Casa Bela para trazer para você a promoção Estoure e Ganhe. Vem para cá, olha só, esse mar de objetos para você comprar móveis e eletros com os melhores preços da Maria Mansa e Casa Bela. Estoure e Ganhe. Acima de R$500, você ganha um brinde na hora. Vem para cá, Jaime, olha só, estoura esse balão aqui, ó, e ganhe para você um brinde surpresa na hora. Maré Mansa, Casa Bela. E vem aí, aguarde uma mega promoção das mães. Casa Bela, Maré Mansa, onde a prestação cabe no seu bolso. Voltamos com o nosso programa Conexão RN, na tela do Povo Potiguar. Boa tarde para você que nos assiste todos os sábados aqui na tela da TV União, acompanhando o nosso programa Conexão RN. Agora o programa traz aí uma entrevista mostrando aí a beleza do nosso cartão postal, que é o Açuritãs. Com as chuvas caídas nos últimos dias, houve aí um aumento das águas do Açuritãs em Caicó. A nossa reportagem foi conferir tudo de perto agora na tela do Conexão.
Bem, amigos, estamos aqui nesse momento aqui no Açuritãs, em Caicó. E o que pode se chamar de escala de profundidade é esse, olha só. Vamos caminhar para cá para a gente mostrar exatamente essa escala de profundidade. O acesso aqui ao nosso cartão postal, que é o Açuritãs, em Caicó. Com as últimas chuvas caídas, ele aumentou pouco mais de 2 metros na sua lâmina d'água. Vamos mostrar o que quanto falta aí. Olha a imagem mostrando, olha só. Escala das profundidades. Falta muito. Para que o Açuritãs aqui em Caicó possa atingir essa marca. Vem para cá, meu caro Alberto, José Alberto. Olha só. Falta exatamente muito para que o Açuritãs aqui em Caicó, como mostra a imagem, possa atingir essa marca, da marca branca para a marca escura, da marca escura para a branca, né? Então, assim, muita água precisa para que o Açuritãs possa atingir a sua lâmina de sangria. A gente pode mostrar aí a sua extensão do açude, onde a imagem verifica, né, que existe uma quantidade de água considerável ainda, apesar das poucas chuvas caídas no sertão nos últimos meses. O inverno, as chuvas que foram registradas, ainda não são consideradas, digamos, suficientes para que os principais reservatórios da região Seridó possam alcançar o seu volume d'água. Diferente do Açuritãs em Caicó, o açude Gargalheiras em Acari está numa situação bem mais complicada. Como pode mostrar aí a imagem, olha só, o açude Gargalheiras em Acari, a situação está muito complicada, está muito difícil. Aqui, o Açuritãs em Caicó, ainda estamos numa situação, ainda, digamos, mais confortável em relação ao açude Gargalheiras do município de Acari e também o Boqueirão no município de Parelhas, aqui na região Seridó. O Jorge Luiz, ele é funcionário do Denox e mora há muitos anos aqui no Açuritãs, em Caicó. Bata um papinho com a gente, Jorge. O Açuritãs ainda está faltando, digamos, muito ainda para atingir a sua lâmina de sangria, né? É verdade, Jesus. Primeiro, bom dia. Ele está faltando ainda mais de 8 metros para atingir sua lâmina, mas, no resumo, nessa situação que a gente estava, ele hoje está com percentual de 16%, onde a gente estava numa situação extremamente delicada. Recebeu até a última leitura, que em virtude desse feriado, mas até a última leitura de ontem, ele atingiu 2 metros. Graças a Deus, já dá para atender, desde que todo mundo se conscientize sem desperdício. Porque é o seguinte, um açude que tem 81.750.000 metros cúbicos, e estamos com esse volume de 13 milhões, baseado na última cota, 13.110.000 metros cúbicos, quer dizer que nós estamos ainda com um volume muito baixo para atingir nosso objetivo, que, como eu lhe falei, que dessa cota máxima dele, né? As chuvas do mês de abril ainda não foram suficientes, não é isso, Jorge? Para melhorar a situação dos principais reservatórios do Seridó, como Caicó, Acari, Parelhas. É verdade, Carlos. Se a gente sabe que a nossa precipitação, o nosso inverno é sempre de até maio, mas teve ano que o Açuritãs recebeu e chegou a encher até em junho. Nós tivemos até alcançado ele encher no mês de junho. Mas a gente está vendo ainda que ainda está um mês promissor, que sempre abril e maio e sempre até meados de junho a gente tem uma esperança de chuvas. E se vir, venha bem, e a Deus querer, possa ser que ele ainda tome um metro ou mais de metro. Isso é nosso pensamento, mas vamos aguardar e vamos aproveitar o ensejo, que estou conversando com você e está sendo quem esteja escutando e na imprensa e tudo, que, se baseado nesse reservatório e os demais, a gente procure utilizar água, procurando administrar e consumindo de acordo com o necessário, não desperdício. E porque é o seguinte, ninguém sabe como vai ser a partir de hoje, pode ser para melhor ou pode ficar estabilizado no que está.
Então, assim, Jorge, como você disse, cada um tem que fazer a sua parte, economizando e não desperdiçando água. Exatamente, cada qual fazer a sua parte, com muito cuidado, porque é o seguinte, o que eu vejo, Cardoso, particularmente, é que quando começa a chover, todo mundo esquece, sabendo que nosso semiárido acontece, que aconteceu, passamos praticamente 2 anos e meio de estiagem. E por que quando os reservatórios estão recebendo uma água, todo mundo não se organiza com caixas pequenas para encher, para você ter água para uma semana, esse problema de estar lavando o carro, disso e aquilo, isso eu estou falando, cada qual sabe de si, quando você guarda, você tem para o amanhã. Muito obrigado, Jorge, ele que é funcionário da Enox, é um cidadão que mora muitos anos aqui no Açude Tães, e batendo um papinho com a gente, da importância dessa matéria em você também poder preservar, não desperdiçar água, porque apesar das chuvas, o nosso volume do açude que abastece Caicó aqui no Rio Grande do Norte é muito pequeno. Muito obrigado, Jorge. Obrigado, Cardoso. Aproveitar o espaço, Cardoso, também pedir à população o apoio no que, nesse sentido, é o coroamento do açude. Nós já terminamos o assunto com relação à água, mas faz parte. Aquele pessoal que circula, que faz esse trajeto, pelo amor de Deus, colabore conosco e com todo mundo, estão jogando lixo, até víscera de não sei de que, ao longo da parede. Vamos ajudar, vamos colaborar conosco, porque é o seguinte, faz parte do que nós estamos conversando. E água imprópria, todo mundo sabe que não contribui, não serve, é prejudicial, prejudica a saúde. E por que nós não procuramos juntos se unir para não poluir, ajudar um ao outro? Obrigado, Cabaré. A gente torce, acredita, né, que as chuvas possam acontecer com mais intensidade nesse mês de maio no interior do estado do Rio Grande do Norte. Vamos encerrar essa reportagem mostrando aqui também, olha, aquela serra maravilhosa que fica aqui exatamente nessa imagem panorâmica, nessa imagem bacana do açude Tães em Caicó, aqui no interior do estado do Rio Grande do Norte. É o programa Conexão RN na TV União. Acompanhamos, portanto, aí essa beleza do cartão postal do Açude Tães, nosso entrevistado aí, o Jorge, de alguns detalhes, ele que é funcionário do Denox aqui em Caicó, e falou da nossa reportagem do aumento. Foi pouco, mas foi razoável, podemos dizer assim, com as chuvas caídas, mas que falta muito ainda para o Açude Tães atingir a sua lâmina de sangria. Preciso que você aí faça a sua parte economizando água, não desperdiçando. Intervalo muito rápido, voltaremos daqui a pouco no Conexão RN. Produtos VitaQuero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos VitaQuero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos VitaQuero, um sabor irresistível. O supermercado Ligzarb coloca em campo o seu time da economia e vem com tudo neste ano da Copa, driblando a concorrência e marcando um golaço de ofertas e preços baixos para você vibrar de alegria. Na hora de fazer as suas compras, aproveite as ofertas do Ligzarb, que tem a terça do pão, quarta da economia, quinta das frutas e verduras, sexta da carne e sábado da pizza. Porque aqui todo dia é dia de economizar. Venha para o Ligzarb e faça parte desse time campeão. Ligzarb, com alto serviço de carnes, açougue próprio e panificadora. Rua Joel Damasceno, Centro, Caicó. Telefone 3417-1588. Credibilidade, confiança e tintas originais você encontra na Loja Geração 21. Tintas automotivas e imobiliárias, além de baterias Moura para autos e motos. Uma loja que você compra e confia. Na Impacto Confecções, você encontra as melhores marcas Marizia, Smolder e muito mais. Não perca tempo e compre à vista ou no cartão com preços especiais que só a Impacto Confecções oferece para você. Impacto Confecções, próximo à rodoviária em Caicó. Rádio Com falando. Alguém na escuta?
locação, instalação e manutenção de equipamentos de radiocomunicação, sinalizadores de giroflex de todas as marcas, rádios portáteis, fixos e móveis, repetidoras, antenas, mão de obra especializada. Tudo de acordo com as necessidades da sua empresa. Rádio Com, locação e manutenção de radiocomunicação. Rua Jaro Dinoco, 32, Lagoa Nova. Fone 3086-8846. A Rádio Com em Natal é trabalho de qualidade, como já mostrou o vídeo. Mas ao nosso lado, o Edmar, que é um dos sócios proprietários da empresa. Edmar, há quantos anos a Rádio Com atua no Rio Grande do Norte? Bem, boa tarde a todos. A Rádio Com ela já está há 7 anos no mercado, ok? No segmento de radiocomunicação e também a parte de sirene e giroflex. É um trabalho que já é reconhecido em determinadas áreas do estado, porque já tem um trabalho já concretizado, não é isso? É isso, e também nós fazemos a parte também do marketing, assim, muitas parcerias com o pessoal de 4x4, de até dentro do rádio amadorismo também, e fazendo com que essa divulgar essa marca Rádio Com. Alô, Rio Grande do Norte! Estamos chegando com a Maremansa e Casabella para trazer para você a promoção Estoure e Ganhe. Vem para cá, olha só, esse mar de objetos para você comprar móveis e eletros com os melhores preços da Maremansa e Casabella. Estoure e Ganhe. Acima de R$500, você ganha um brinde na hora. Vem para cá, Jaime, olha só, estoura esse balão aqui, ó, e ganhe para você um brinde surpresa na hora. Maremansa Casabella. E vem aí, aguarde uma mega promoção das mães. Casabella, Maremansa, onde a prestação cabe no seu bolso. Voltamos com o Conexão RN. Boa tarde para você em Curras Novas. A turminha de Curras Novas teve a cabo. Santa Cruz, um abraço Santa Cruz a você em Natal que nos assiste. Mossoró, TCM, nosso boa tarde. Nosso muito obrigado pelo carinho da audiência. O programa Conexão RN na tela aqui do povo potiguar. No vídeo da semana, mais um vídeo maluco, engraçado. Os que circulam na internet, você confere aqui no nosso programa Conexão RN. Vamos conferir agora mais um vídeo super engraçado com a produção do programa na tela do Conexão. Os comédia. Ai, gente. Eu sou Bruno César. E os comédias estavam meio paradão, mas agora voltamos ativa porque nós vamos mostrar para vocês em primeira mão o vídeo do teaser da peça de Mabel, que em comemoração aos 10 anos da Companhia de Teatro Arte e Vida, no qual eu faço parte e também sou um dos fundadores, certo? Os comédias vão voltando à sua rotina normal porque estávamos envolvidos no ensaio das peças. Então, com vocês, o teaser de Mabel. Caramba! Ai, tá bom, gente, chorou, meu Deus do céu.
dorme com isso que fica assim. Pera mais um pedacinho que você dorme. Ai, Jesus. Pra que eu viver cá de ser mãe agora? Eu não sei criar nem eu mesmo, quanto mais criar esse menino. Ai, Jesus do céu. Você dorme, que eu tenho fé em Deus, que você dorme. Dormi! Dormi, cara! Dormi! Tá com muita calma, senão ele se acorda. Pronto. Pronto. Toma. Faz assim. Ai, vou dormir. Menino, o que é que tu tem que não dorme, hein? Meu filho, hein? É hemorroida. Deixa a mãe olhar sua bunda. Deixa ela ver sua bunda. Deixa a mãe ver, cadê? Ué! Ai, que susto, meu Deus, que pesadelo. Pensar que você... Ai, agora começou a chorar de novo. Mãe, eu quero dormir. Legal aí, mais um vídeo super legal aí, mais um vídeo engraçado que tá bombando, tá rolando na internet, você acompanha aqui no programa Conexão RN na tela do Povo Potiguar. Final do programa Conexão RN para hoje. Eu quero encerrar o programa de hoje com as imagens do Açude Tans aqui em Caicó, mostrando nosso cartão postal bacana, com a imagem de uma serra maravilhosa, com as imagens das águas do nosso reservatório, o Açude Tans. Um grande abraço para você. Fique aí com as imagens do Açude Tans em Caicó. Bom final de semana, gente. Tchau.